E aí galera, de boa? Aqui é o Pablo e no vídeo de hoje nós vai fazer nosso primeiro bike vlog. E aí galera, beleza? E aí, esse aí é o carrozinho que fez, né? Dá pra Eu chegar tô não. ajudando ele aí. Então vamos galera. E aí galera, pra cá. Galera, eu tô passando a pedra. Se tiver ruim, desculpa aí. Se o vento estiver atrapalhando, porque eu tô correndo com a bike, beleza? Passar pra cá. Ai, ai. Vem pra cá. Galera, acho que o vento tá atrapalhando, me desculpa, beleza? Virar aqui. Dando uma volta aqui no meu prédio, beleza? Galera, se vocês quiserem mais vídeo assim e bike vlog eu dando rolê no meu prédio, deixa like, beleza? Galera, vai balançar um pouco que eu vou descer a guia, beleza? Vamos achar meu amigo lá. Ei, Cauã, vamos lá. Vamos lá. Lá na quadra? Vamos lá na quadra. Dá umas 3, 4 voltas lá. Isso aí é minha amiga, ela tá me ajudando aqui. Me emprestou o capacete. Eu não tô enxergando quase merda nenhuma, mas dá pra andar. Fica aqui, já volto. Dá um rolê pra cá pra finalizar o vídeo, beleza? E galera, o vento tá atrapalhando. Fazer a curva e já vou voltar lá pra quadra o meu amigo finalizar. Voltar aqui. Fica. Não é pra finalizar. Galera, Então, deixa eu fazer um bagulho. Falar um bagulho pra você. Um dia vamos andar de bike nós dois. Beleza? então falou. Falou, galera. Fui.